kart baiano tem novos campeões. Na pista, após a bandeirada de largada do domingão 3 de dezembro, a adrenalina tomou conta do kartódromo Ayrton Senna, com vários pegas em todas as categorias. Já com o título definido, a Sport 400B iniciou a primeira bateria com o campeão, o sergipano Matheus Menezes, na pole. Mas ele foi logo ultrapassado por Sérgio Tavares, que liderou por quase toda a bateria. Na última volta, Matheus partiu para ataque e conseguiu a ultrapassagem no final da reta oposta. Terminando com a primeira colocação da bateria. Em seguida, foi a vez da Sport 400A, mais rápido na tomada de tempo. O experiente piloto, Evaldo Luz, largou na pole e ainda viu Valdemir Oliveira e Paulo Galés largarem na frente do seu adversário ao título, o jovem Júlio César Filho, que precisava de uma terceira colocação caso Evaldo vencesse. Mais rápido após a largada, Galés assumiu a ponta e abriu distância sobre Luz. Largando na segunda posição por fora, na parte suja da pista, Valdemiro teve um pneu furado na primeira curva e foi vendo seu rendimento cair à medida que o pneu baixava. Depois de abrir uma grande vantagem na ponta, Galés abandonou a disputa com problemas no motor do seu kart, deixando a primeira colocação para Evaldo Luz. A primeira bateria terminou com Evaldo Luz em primeiro e Júlio César Filho em segundo, adiando a decisão para a última e decisiva bateria. Na segunda bateria da Sport 400B, o talentoso piloto argentino Sérgio Vigano, que compete na categoria rental, também correu. Ele foi protagonista de belas disputas com seus concorrentes e terminou em primeiro na segunda bateria. Porém, para não interferir no resultado, optou em não fazer vistoria em seu kart e ficou com a pontuação zerada. O piloto Elden Pita foi o vencedor da segunda bateria, mas Wilson Maciel ficou com o vice na soma dos resultados. Na bateria decisiva da Sport 400A, Evaldo pisou fundo e abriu vantagem. Com o regulamento embaixo do braço, Júlio Filho largou em segundo e manteve a posição, escoltado pelo pai, até o final da prova, o que era o suficiente para assegurar o título de campeão com um ponto de vantagem. Eu acabei de fazer as minhas contas e vi que bastava hoje eu chegar em segundo e terceiro caso ligar essas duas baterias. O que foi que aconteceu? Eu acabei chegando as duas em segundo, então eu acabei ganhando o campeonato, que é isso que importa. E ganhar em cima deles todos, entendeu? Uma disputa do ano todo muito acirrada, principalmente comigo e o Evaldo, certo? Um alívio, certo? Um alívio depois de tanto duro que eu dei durante o ano, acabar no final sendo recompensado. Evaldo Luz ficou com o título da Master. O campeonato é interessante porque tem essa alternativa. Temos uma chance na categoria a partir de
45 anos, que é a categoria Master. Então eu consegui o título na Master e fico muito satisfeito com isso. Julinho, ele está com uma pegada bem interessante. É um piloto que evoluiu bastante do ano passado para cá. É uma grata surpresa a evolução de um jovem piloto. É o que nós precisamos, que é a nossa renovação do esporte. Então a gente tem que ficar satisfeito porque a competição fica de altíssimo nível. Ele começou um campeonato impecável e a minha reação veio meio que tarde. Então, parabéns a ele e parabéns ao esporte, ao kartismo. E é isso que a gente precisa, e fazer um 2018 ainda melhor.